Olá, viajante. A fogueira está acesa. As sombras estão se aproximando. Bem-vindo ao lugar onde as histórias nunca dormem. Eles tentaram apagar a fogueira e desapareceram, um por um. Talvez você nunca tenha ouvido falar do Morro do Silêncio, um lugar escondido no interior de Minas Gerais. Mas toda cidade pequena tem um segredo, e esse é o tipo de história que os moradores evitam contar. Só que hoje você vai saber tudo. Essa é a lenda da fogueira que nunca apaga, um fogo que arde sozinho, sem vento, sem madeira, sem explicação. Dizem que ele surgiu após um pacto antigo, e queimar ali é como abrir um portal que nunca se fecha. Mas o mais assustador, quem tenta apagar, não volta para contar. Agora segura essa. Em 2019, 6 amigos resolveram acampar nesse morro, só para gravar um vídeo para o canal. Ninguém mais viu os rostos deles desde então. O que eu vou te contar agora é baseado nas últimas mensagens, áudios e gravações que um deles deixou antes de sumir. E, ao final, você vai entender por que essa história foi escondida por tanto tempo. Tudo começou como uma brincadeira. Aquelas ideias de jovens que querem desafiar o desconhecido só para ganhar views. Vamos acender uma fogueira dentro da fogueira. Vamos apagar esse fogo eterno e mostrar que é tudo lenda. Essas foram as palavras do Daniel, o líder do grupo. Ele dizia que nada mais assusta em 2023. O morro ficava a 2 horas da cidade, isolado. Nenhuma casa por perto. Nenhum sinal de celular. Quando chegaram, a fogueira já estava lá, sozinha, viva, sem ninguém por perto. Mas o fogo não queimava. Um deles filmou colocando a mão nas chamas. Nada, nem calor, nem cheiro de fumaça. E aí, as coisas começaram a dar errado. Primeiro, o drone que eles usavam para filmar simplesmente caiu no chão. Depois, o relógio da Giovanna parou, no exato momento em que eles se aproximaram do círculo de pedras. E por último, a mochila com os celulares sumiu. Mas não se preocupe, você ainda não viu nada, porque o que eles descobriram está nos últimos 15 minutos de gravação. E você vai ouvir tudo, mas antes se inscreve no canal. Porque o que você vai escutar agora pode mudar a forma como você vê qualquer acampamento no mato. Para sempre. Eles montaram as barracas em volta da fogueira. A ideia original era gravar o antes e depois do acampamento e tentar apagar o fogo com água, areia e até gelo seco, só para provar que era uma farsa. Tudo filmado, tudo documentado, só. Que o fogo não diminuía, não tremulava, não mudava de cor, não reagia a nada. O Mateus, que era o mais cético, começou a rir. Fogueira mágica, né? Apaga nada. Isso aí é gás encanado escondido no chão. Mas aí veio o primeiro detalhe. Um som. Um chiado que não foi gravado pelas câmeras. Somente os ouvidos deles escutaram. Como um sussurro constante, vindo de dentro do fogo. A Giovanna colocou o celular no modo gravação de áudio. Nada. Zero ruído captado. Mas todos ali estavam ouvindo claramente. Vocês estão ouvindo isso? Perguntou o Lucas. Parece alguém falando baixo, dentro do fogo. Nesse momento, o Daniel, com um sorriso forçado, decide brincar. Se tem alguém aí, se manifesta agora. A fogueira cresceu. Por um instante, as chamas se ergueram com força, como se algo tivesse respondido. Mas não houve vento. Nenhum. Era como se a própria fogueira tivesse escutado. 23:47. A primeira filmagem fora do controle. A Júlia aparece olhando fixamente para a fogueira. Ela não pisca, não fala, não reage a ninguém. A câmera do Rafael grava isso por acaso, enquanto mexe nas configurações. Ele pergunta: Júlia, tá tudo bem? Ela não responde, só diz: alguém tem que ficar olhando. Olhando o quê? A fogueira. Ela mostra e volta a se calar. 003. As chamas mudam de cor, de laranja para azul. Depois, para vermelho escuro, quase negro. A Giovanna coloca a mão no peito e diz: tô com falta de ar. O Rafael responde:
Relaxa, deve ser altitude, ansiedade. Só que o coração dela estava acelerado. Batimentos. Acima de 160 e ninguém conseguia ligar o carro para levá-la embora. As chaves haviam sumido. E então, às 3h33 da madrugada, tudo começou. Um grito. Vindo da mata. Não era um animal. Não era uma pessoa. Era alguma coisa. O Mateus, que já estava nervoso, acendeu a lanterna e começou a filmar em 360. Nada. Nenhuma figura. Só que a fogueira agora queimava imagens. Eles viram uma figura humana de costas. Depois, uma silhueta de uma criança. Depois, uma cruz. E então a Júlia sussurrou algo que gelou a todos. Eles estão mostrando. A gente só precisa ficar olhando. Eles... Quem? Gritou Rafael. Ela respondeu. Os que ficaram antes da gente. Aqui vem a quebra total da realidade. Quando Daniel apontou a câmera para a fogueira com o modo noturno ativado, apareceu algo que ninguém viu a olho nu vultos, sentados ao redor. Como se estivessem acampando com eles, imóveis, sem rosto, eles estavam cercados. E então, a gravação parou. A câmera caiu no chão. O último áudio captado. A fogueira não queima madeira. Ela queima memória. A câmera caiu, mas continuava gravando. Pelo menos nos primeiros segundos. Na lente inclinada vemos apenas a terra, mas o áudio ainda estava limpo, limpo até demais. Nenhum barulho, nenhum grilo, nenhum sussurro. Foi como se o mundo tivesse parado ao redor da fogueira, como se o tempo ali tivesse congelado. 03h34 da madrugada. Um único som quebra o silêncio, um sopro, longo, frio. Como se alguém estivesse exalando direto no microfone. Só que não havia ninguém ali perto. Nenhuma respiração humana podia ser ouvida antes disso. E nenhum dos 6 havia notado. Mas esse sopro, segundo a análise posterior da polícia, e sim, isso foi analisado, tinha um padrão de frequência anormal. Ele estava codificado, com um ruído de fundo. Quando amplificaram o áudio, ouviu-se algo nitidamente. Lucas. Era um sussurro, mas não qualquer sussurro. Era o nome de um dos 6. Lucas, o mais calado do grupo. O único que tinha dito logo no início que queria ir embora. Isso aqui tá errado, cara, ele dizia. Essa fogueira tá viva, isso não é normal. E ele estava certo. A gravação seguinte capturou ele sozinho, encarando a fogueira. Dessa vez a câmera estava nas mãos do Rafael. Lucas não falava, não piscava. Só chorava. Não era choro desesperado. Era arrependido. Eles sabem meu nome agora. Ele sussurrou. Eles me sopraram. 03h39. Lucas desaparece da lente. Simples. Assim. A câmera trêmula. O foco escurece. Quando volta à imagem, ele não está mais lá. Nem grito, nem correria, nem arrasto. Nada. Como se ele tivesse sido apagado. É nesse momento que Rafael, que ainda filmava, começa a gritar: Pessoal, pessoal, o Lucas sumiu! E o Daniel responde algo que nunca mais saiu da mente dos investigadores. A fogueira soprou o nome dele. Agora ela vai chamar outro. E foi isso que ela fez. Às 03h44, a Giovana começa a passar mal. Ela tenta sair correndo da roda, mas tropeça. O Rafael tenta ajudar e cai também. Ambos levantam, mas algo se destaca na gravação. A fogueira. Agora, sussurra o nome da Giovana. Claramente. 2 vezes. Giovana. Giovana. Mas não era com a voz de um deles. Era uma voz infantil, aguda, seca, como uma criança de 6 anos chamando a mãe no escuro. E então, tudo some da tela. A câmera mergulha na terra, e o que se escuta em seguida é de gelar o sangue. Quando a fogueira sabe seu nome, ela não esquece mais. Teoria levantada por um dos investigadores. A fogueira não é apenas um selo mágico ou um fogo eterno. Ela é um guardião, ou pior, é um buraco de memória, um tipo de entidade que vive de nomes, de histórias, de presença. Quanto mais alguém presta atenção nela, mais ela se alimenta. Quanto mais tempo você olha,
mais rápido ela apaga você da existência. E até aqui, 3 dos 6 já tinham sumido. Restavam Rafael, Daniel e Júlia. Mas a Júlia, ela já não era mais a mesma, desde a primeira noite. 0348, só restavam 3, Rafael, Daniel e Júlia. Mas, na verdade, a Júlia já não estava ali com eles. Pelo menos, não por completo. Ela estava parada, ajoelhada em frente à fogueira, imóvel, com o rosto virado diretamente para as chamas, escuras, os olhos abertos, secos, sem piscar. Júlia! Ei, Júlia! Daniel chamou. Vamos sair daqui. Agora! Nada. Ela não respondeu, nem se mexeu. Rafael tocou no ombro dela. E então, ela falou, com uma voz que não era dela. Se eu parar de olhar, eles entram. Eles quem, Júlia? Os nomes que já foram soprados. O silêncio da floresta já não era natural. Nenhum animal, nenhum vento, nenhum som. Só o estalar da fogueira. Ou melhor, não estalava mais. Ela parecia pulsar, como um coração, como um tambor antigo, como um chamado 0353. Rafael, tremendo, começa a registrar com o celular. O que seria de sua última filmagem? A imagem mostra Daniel em pé, segurando um galão de água. Ele tenta apagar a fogueira. De novo, joga água. Nada. As chamas nem reagem. O fogo continua. Firme. Como se desafiasse. Rafael começa a entrar em pânico. Cara, a gente precisa sair. Precisa ir agora. Pega a Júlia e vamos. Daniel se vira, encara Rafael e diz: ela tá segurando eles aqui. Agora vem a virada. Narrativa. A câmera vira de leve. E por uma fração de segundo, o rosto da Júlia aparece refletido no fogo. Mas o reflexo tá sorrindo. Só que ela ali está séria, parada, sem expressão. O fogo criou uma segunda Júlia .03, 59. A trilha da câmera registra um último áudio captado. Júlia, ainda com os olhos fixos na fogueira, fala baixinho. Não apaga. Não pode apagar, senão eles saem. E se eles saírem, eles vão querer novos nomes. 0400. Rafael decide correr. Ele abandona a mochila, abandona a câmera, abandona tudo. Mas antes que ele chegue ao limite do morro, ele ouve um novo sopro, mais longo, mais frio e mais nítido. Rafael! Ele cai. A imagem escurece. O áudio trava. Fim da última gravação encontrada. Não há mais arquivos, nenhuma explicação, nenhuma filmagem depois disso. Só que aqui vem o detalhe mais macabro. A câmera foi encontrada 3 dias depois, por bombeiros que vasculhavam a região. Estava limpa, sem poeira, sem arranhões, quase como se tivesse sido deixada ali. Propositalmente, a memória interna estava intacta. Mas os celulares, mochilas, barracas, nunca foram encontrados. E quanto a Júlia? Ela nunca mais foi vista. Mas, na noite seguinte, 3 moradores da cidade juraram ter visto uma garota ajoelhada no topo do morro, encarando o fogo, com os olhos secos e um leve sorriso no rosto. 3 dias depois, o grupo nunca voltou. Nenhum contato, nenhum sinal de vida, somente a câmera, encontrada no topo do morro, como se tivesse sido delicadamente posicionada à beira do círculo de pedras. A investigação foi tratada como desaparecimento em área de mata. Até que viram os vídeos. Foi aí que a polícia envolveu a Seção Técnica de Fenômenos Não Explicáveis, uma unidade criada informalmente para lidar com os casos que ninguém mais queria assinar. Eles subiram o morro numa madrugada. Exatamente, às 3h33 da manhã, o horário marcado nas filmagens, o ponto de virada de tudo, e foi lá que encontraram o círculo, intacto, impecável, e a fogueira, acesa. Mas tem mais. Dessa vez, com sensores térmicos e drones, o que viram não podia ser explicado por nenhuma teoria física ou natural. O que havia sob a fogueira? Aparentemente, nada. Até cavarem. A 30 centímetros da superfície, encontraram um objeto metálico, cilíndrico,
com símbolos antigos gravados. Alguns pareciam aramaico. Outros não pertenciam a nenhum alfabeto conhecido. Dentro, havia um pedaço de papel queimado, com 6 nomes escritos à mão, e o último nome, Júlia, estava em vermelho, sublinhado e tremendo. Sim, o papel tremia, como se algo estivesse vivo ali dentro, como se o nome ainda estivesse sendo sussurrado. E aqui vem o ponto mais arrepiante da investigação. Ao redor do círculo de pedras, os sensores captaram variações magnéticas, em padrão de respiração, como se algo estivesse ali, respirando, aguardando, como se a fogueira fosse o último selo entre isso e o resto do mundo. E o que aconteceu com a gravação do Rafael? A última imagem captada pela câmera era escura, mas ao passar por um tratamento especial, conseguiram revelar um quadro oculto. Por um segundo, aparece um reflexo nos olhos dele. Antes da imagem cair, é o rosto de uma criança, mas não humana, a cabeça alongada, o olhar vazio, o sorriso invertido. Ao redor do rosto, dezenas de olhos menores, como se fossem nomes. A teoria final do relatório. A fogueira não é um fogo comum. Ela é um oráculo selado, um portal feito para armazenar nomes. Cada nome sussurrado ali vira parte do fogo. E toda vez que alguém novo se aproxima, a fogueira tenta soprar mais um nome. Hoje o círculo de pedras ainda está lá. Ninguém se atreveu a desmontá-lo. A área foi cercada, mas há relatos de que adolescentes continuam subindo o morro para provar coragem. Quase todos voltam. Quase. Mas os que não voltam, seus nomes nunca mais aparecem em nenhum registro oficial. Nem CPF, nem RG, nem redes sociais, como se nunca tivessem existido. E tem mais. A última trilha gravada por um drone anônimo, publicada no Reddit, mostra a fogueira de longe, à noite. No canto da tela, uma silhueta aparece, ajoelhada, olhando, fixamente para o fogo. Era uma mulher. E quem aumentou o brilho da imagem viu algo impossível. Ela estava sorrindo, com o mesmo rosto da Júlia, mas sem olhos, apenas buracos escuros, queimando. E dentro dos buracos havia chamas. Anos se passaram desde o desaparecimento dos 6 jovens. A história virou lenda. O caso, arquivado. Mas a fogueira, ela continua lá, viva, respirando, soprando. Muitos curiosos ainda sobem o Morro do Silêncio. Influencers, investigadores, paranormais. Alguns com câmeras térmicas, outros com drones. A maioria grava, a maioria desce, mas os que ouvem o próprio nome sendo sussurrado, esses desaparecem aos poucos. Primeiro da memória dos amigos, depois das redes e, por fim, dos próprios documentos, como se nunca tivessem nascido, como se a fogueira os apagasse da realidade. E o mais perturbador veio em 2024. Um canal pequeno, sem inscritos, postou um vídeo com título simples: A fogueira me chamou. Sem tags, sem descrição. Somente um vídeo de 33 segundos. Nele, um jovem de capuz está em frente à câmera. Atrás dele, o brilho da fogueira. Ele fala com a voz baixa, trêmula. Ela falou meu nome. Eu achei que era brincadeira. Mas agora minha mãe diz que não lembra que me teve. Meu RG voltou com erro. E eu não durmo mais, porque se eu dormir, eu acordo dentro do fogo. Corte seco. O vídeo foi deletado 6 minutos depois da publicação, mas não antes de ser salvo por milhares, postado em fóruns, discutido em podcasts, virou tema de creepypasta. E depois, sumiu da internet. Literalmente. Nenhum backup. Funcionou. O vídeo se apagou sozinho. Mas, e se tudo isso for só uma história? E se você pensar que é só mais uma lenda de acampamento? Bom, talvez seja melhor assim, porque segundo relatos de moradores mais antigos, a fogueira só sopra o nome de quem desacredita. E agora que você ouviu essa história inteira, você se lembra daquele momento em que sentiu um calafrio? Aquela parte que pareceu que alguém estava atrás de você?
que o ambiente ao seu redor ficou silencioso demais, que a tela ficou escura por um segundo a mais. Talvez isso já tenha sido o sopro, porque a fogueira não precisa que você vá até ela. Basta que você a imagine, que a visualize e que escute o seu nome no silêncio. Sopros não se ouvem, eles se sentem, e o seu pode ter acabado de acontecer. Se você chegou até aqui, é porque você sente o que essa história carrega. Se arrepiou, então faz o seguinte: curte o vídeo porque isso mostra que você ainda está com a gente. Se inscreve no canal porque toda semana tem histórias como essa, e algumas que nem deviam ser contadas. E comenta aqui embaixo: ela não vai soprar meu nome. Assim eu sei que você ouviu, né, e resistiu. Mas se eu fosse você, eu deixava uma luz acesa hoje à noite, só por precaução.